29 de maio de 2024. O Jornal da Câmara de Angra dos Reis começa agora com os seguintes destaques. Angra participa da campanha nacional de vacinação contra a poliomielite. Agentes da Defesa Civil do município vão para o Rio Grande do Sul. Inscrições abertas para o Festival de Música da Ilha Grande. Mambucaba Motofest agita a Vila Histórica neste feriado. Olá, começamos mais uma edição com a sessão ordinária desta terça. O principal destaque foram os esclarecimentos que os vereadores prestaram sobre um contrato da Câmara. Mais detalhes com a repórter Beatriz Lima. O presidente da Câmara, Rubinho Metalúrgico, esclareceu as denúncias que surgiram nas redes sociais sobre a contratação de intérprete de Libras. De acordo com o vereador, o atual contrato foi firmado para garantir os direitos trabalhistas destes profissionais, como FGTS, seguro-desemprego, PIS, entre outros. O vereador Charles Neves também falou sobre esse caso e disse que todos os contratos da Câmara são públicos e podem ser consultados pela população e pelos órgãos de controle. Ainda na tribuna, a vereadora Titi Brasil destacou uma indicação de sua autoria que já está em vigor. Ela pediu transporte escolar para atender os alunos que moram em Santa Rita e na Gamboa do Bracuí e estudam no CEMEI Júlia Moreira. Já a vereadora Luciana Valverde comentou sobre o projeto de lei que determina a obrigatoriedade dos artistas contratados pelo município atenderem aos veículos de comunicação locais e ao público em geral. O vereador Dudu do Turismo apresentou uma importante indicação para a área da saúde. O repórter Marcel Neustadt conversou com o parlamentar. A gente está aqui com o vereador Dudu do Turismo, que hoje fez uma importante indicação à prefeitura para a criação de um hospital do câncer. Vereador, o senhor pode falar um pouco sobre isso? Primeiramente, só pede aquilo ou solicita aquilo que passou aqui, passou na pele, que sofreu por isso. Minha mãe foi vítima de câncer, foi mastomizada. E hoje nós temos aqui a oncologia ao lado do HMJ, mas que ainda não temos a radioterapia, temos a quimioterapia. E eu fico feliz de algumas indicações ter saído do nosso gabinete com uma mamografia que não existia em Angra dos Reis. A mamografia, até 3 anos atrás, era feita fora de Angra dos Reis. Ou você ia para Volta Redonda, Barra Mansa ou Rio de Janeiro. Hoje, graças a Deus, uma indicação do nosso gabinete, a mamografia já é feita em Angra e a quimioterapia também. Mas não temos ainda a radioterapia, que é feita fora do município. E aquelas pessoas que vão fazer radioterapia, muitas delas não têm o transporte, pegam uma van e vão 7 horas da manhã e voltam praticamente 8 horas da noite. E a gente está fazendo um pedido para a criação do Hospital do Câncer em Angra dos Reis, que muitas pessoas hoje utilizam esse serviço. Que Deus abençoe a vida de todos, que todos fiquem curados, mas infelizmente essa doença já tirou a vida de muitas pessoas no nosso município. E o vereador Chapinha fez um requerimento para que um representante da Brasfels explique as denúncias de assédio moral que vem ocorrendo na empresa. Então, nós recebemos um áudio lá dos trabalhadores, né? E averiguamos que é verdadeiro o áudio, uma perseguição, um assédio moral. Enfim, os trabalhadores cobrou, faço parte da Comissão de Emprego, Trabalho e Renda aqui da Câmara, a gente tem que buscar respostas. Não dá para o trabalhador trabalhar sob pressão. Sabemos que temos aqui a melhor mão de obra do mundo, que eu costumo falar. Os trabalhadores aqui de Angra entregaram obras importantes, contribuíram muito com o setor naval, então estão sofrendo pressão, não é só isso, a comida também, estão reclamando muito os trabalhadores, inclusive a gente tem recebido vários vídeos da má qualidade da comida, de barata, de ratos, enfim, nós como fazemos parte da Comissão de Emprego, Trabalho e Renda aqui da Câmara, a gente precisa averiguar até para dar resposta para esses trabalhadores e para a sociedade. 9 agentes da Defesa Civil de Angra dos Reis vão atuar na tragédia ocorrida no Rio Grande do Sul. A equipe angrense levou botes motorizados, drones, motosserras, equipamentos de resgate e de primeiros socorros. A previsão é que permaneçam no estado por 12 dias. A Secretaria de Saúde de Angra dos Reis está participando da campanha nacional de vacinação contra a poliomielite. No município, as vacinas são aplicadas em todas as clínicas de estratégia de saúde da família, das 8 da manhã às 5 da tarde.
O objetivo é vacinar, no mínimo, 95% das crianças de 1 a 4 anos de idade. Na última semana, teve início um projeto para promover mais integração entre familiares de crianças com necessidades especiais e as unidades escolares. Conheça o trabalho na reportagem de Marcel Neustad e Thiago Poli. Com o objetivo de fortalecer os laços entre pais de crianças com necessidades especiais e a escola, começou na última terça-feira, dia 21 de maio, o programa Escola de Pais, que durante todo o ano letivo vai promover reuniões mensais na Unidade de Referência em Atendimento Educacional Especializado, no bairro Parque das Palmeiras. Os pais, eles vão expor, né, as suas dificuldades, as suas, muitas vezes, limitações e lidar com algumas situações com seus filhos. E esses profissionais, eles serão capazes de ajudar, ouvindo e orientando qual a melhor forma de agir, né, como é que o pai deve agir em relação a uma situação com um filho. E isso vai reverberar na escola, na sala de aula, porque os alunos, eles vão estar mais bem orientados pela família e a escola também fazendo. Então, fortalecendo a família e fortalecendo a escola, o aluno é que ganha. As reuniões vão durar por volta de 1h30 e vão contar com equipe multidisciplinar, que inclui pedagogas, psicólogas, assistentes sociais e fonoaudiólogas. É um projeto de escuta, né, de acolhida, de diálogo com esses pais, de orientação, de conhecimento, fazendo com que esses pais possam desenvolver, né, todos os seus filhos no processo educacional. No total, serão disponibilizadas até 20 vagas por reunião, que acontecem uma vez por mês, às terças e quintas, em dois horários, às 9h e às 18h. E para poder participar, os pais precisam ter os filhos matriculados na rede municipal de ensino. Essa escola de pais aqui eu acho fundamental, porque muitos pais hoje não têm a informação, o esclarecimento que eu tenho, mas são 10 anos já que se passaram de busca de profissionais, de psicólogo, terapia, tudo. Então, assim, para os pais que estão começando agora nesse processo, eu acho a escola muito importante para ter um esclarecimento, que é tudo um processo. Cada criança tem o seu tempo, cada criança tem o seu momento. E assim, a gente vai aprender a lidar com isso da melhor forma possível. Então, assim, a escola está de parabéns e eu estarei sempre aqui. As inscrições para o vestibular CEDERJ foram prorrogadas. Os interessados têm agora até o dia 4 de junho. O concurso oferece mais de 7 mil vagas em 16 cursos de graduação nas modalidades à distância e semipresencial. O polo do CEDERJ em Angra fica em Jacuecanga. O 21º Festival de Música e Ecologia da Ilha Grande vai acontecer nos dias 5, 6 e 7 de julho de 2024. O período para se inscrever começou no dia 24 de maio e se estende até 7 de junho. A premiação contempla os 3 primeiros colocados, a melhor música e o melhor intérprete. Angra dos Reis, em parceria com o Sesc RJ, vai oferecer o projeto OdontoSesc, com serviços gratuitos de odontologia para a população. Restaurações, extrações e raio-x vão estar disponíveis para todas as pessoas com mais de 5 anos de idade. Os atendimentos vão começar a partir de 4 de junho no CAIS de Santa Luzia, numa unidade móvel. A distribuição de senhas para atendimento será feita por ordem de chegada. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, já estão abertas e vão até o dia 7 de junho. As provas vão ser aplicadas nos dias 3 e 10 de novembro. Para se inscrever, os estudantes devem acessar a página do participante e utilizar o cadastro na conta gov.br. Na última sexta-feira, dia 24, o Centro Cultural Teófilo Massad celebrou 24 anos de existência. A repórter Beatriz Lima esteve na festa e traz os detalhes. Nesta sexta-feira, dia 24 de maio, o Centro Cultural Teófilo Massad completou 24 anos. O dia foi repleto de atividades culturais e agora à noite quem se apresenta é o projeto Musicalizando. As oficinas, elas acontecem aqui na Casa Laranjeira, né? E tem um núcleo de referência no Frade também, que é o Longuipuca Legal, que também acontece lá às terça-feiras. E aqui no centro, na Casa Laranjeira,
acontece quarta, quinta e sexta. Esses alunos que se apresentaram aqui são todos alunos que nós começamos um trabalho do início e aí hoje nós fizemos como se fosse um recital, né, já no aniversário do teatro. Nossa, foi muito bom, eu gostei muito e eu cantei músicas que eu gosto muito, então pra mim foi muito legal. Recebi o convite do professor Isaías, eu fiquei muito feliz, porque fazia muito tempo que eu não cantava aqui. O cantor Bruno Pelego e sua banda também estão fazendo parte da festa com o show Monsuaba Tá Pra Peixe. No repertório, músicas autorais e canções já consagradas. Uma alegria, né? Porque além de ser artista, além de fazer parte da vida cultural angrense, eu também trabalho no teatro, né? Então, um terço da minha vida eu passo aqui nesse lugar, né? Há bastante tempo. Então, é como, sei lá, como se eu estivesse na minha segunda casa, quase que literalmente. Eu preparei um repertório autoral, músicas com temática angrense e também umas versões de algumas músicas já consagradas, de artistas mais conhecidos, né? As músicas são bem afetivas, são feitas para o povo de Angra mesmo, é uma homenagem à nossa cidade, né? E o ponto alto da noite foi o tradicional corte de bolo. Muito importante ter a imprensa sempre apoiando as atividades culturais, crescendo cada vez mais esse público. Eu estou emocionado, eu estou feliz, como toda a equipe está nesse momento, porque é muito gratificante ver esse espaço vivo durante 24 anos. E eu tenho certeza que, se depender do talento da nossa terra, esse espaço vai viver muito mais. Então hoje é um momento de gratidão e de pura emoção. Esse aniversário para a gente é comemoração de grandes feitos, porque aqui é a casa do artista, onde acontecem espetáculos maravilhosos, criações, fomentos, produções. E Angra é isso, é um celeiro cultural maravilhoso, onde nós temos muitos talentos por metro quadrado. E temos que valorizar esses talentos. E o nosso teatro é isso, foi a conquista de um movimento cultural que gritou há muito tempo, que falava teatro já no galpão da OVAR. E hoje ele é essa realidade e graças nós temos a possibilidade de realizar muitas coisas, a liberdade de trabalhar e o fazer cultural, valorizando cada talento que está envolvido aqui. A dica para o feriadão de Corpus Christi é a programação do Mambucaba Motofest, com diversos shows de quinta a domingo na Vila Histórica de Mambucaba. Mais detalhes da festa e outras dicas para o fim de semana você confere na nossa agenda cultural, excepcionalmente essa semana, disponível na quarta-feira. A apresentação é de Beatriz Lima. O Jornal da TV Câmara fica por aqui e eu volto na próxima terça-feira, às 19h. O Jornal da Câmara está no ar pelo canal digital 514 ou 21.5 da NET e no YouTube, no endereço que você confere aqui na tela. Até breve!